could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost to my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, cause you got me haunting, haunting. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up, honey. And I don't need to speak a single word. Fala, Galácticos! Tranquilos? Eu sou o Drank. Gente, é o seguinte, estou aqui hoje pra trazer pra vocês o nosso sexto episódio de Anime Fighting Guerra 2 no canal, mano, porque o negócio tá ficando louco, tá chegando a final é amanhã, pra quem não sabe. E, mano, como vocês podem ver, eu tô com 225 bilhões, tá ligado? O Danrone tá com 217, Danish tá com 200, e aqui tá o Inê com 260 e Mariana com 250. Então tá todo mundo praticamente igualado, tá ligado? Nessa faixa etária de bilhões, eu acho que não tem muita diferença de, tipo, 10 bilhões. Não, 10 bilhões deve ter, mas, tipo, 5, 3, tá ligado? Então o negócio tá ficando louco. E como vocês viram, eu já tô com o modo Broly. Porque pra você que não sabe, eu participei do vídeo do Inê, que é, ele mostrou uma espada. E, mano, eu consegui pegar o modo Broly lá, tá ligado? Então foi muito legal minha participação, porque foi de primeira. Então, o que eu não tinha, eu consegui. E, mano, eu vou mostrar meu status pra vocês aqui. Que eu tô agora, atualmente, tô com quase 2 bilhões de Strength, 105 bilhões de Durability e 117 bilhões de Chakra, mano. Sword, 1 bilhão e 500 mil, no caso. 20 milhões de agility e 20 milhões de speed, mano. O negócio tá louco aqui. Dupei pra caramba, mano. O negócio aqui tá ficando difícil cada hora mais, mano. E essa musiquinha de fundo tá muito boa, beleza? Então vamos fazer o seguinte, gente. A gente vai ter que tentar pegar um pouco de Shikara aqui, enquanto não dropa nada. Porque pra você que não sabe, eu tô em busca de pegar a melhor sword, tá ligado? A melhor respiração, que no caso é a flame. E eu tenho 9k de Shikara, mano. 9k e 700 mil. Então, mano, se a gente pegar no caso da Flame, vai ser um bagulho muito bom pra gente. Então já tem alguém aqui, Mariana. Já que tem dois, vai duplicar. Então, mano, pra mim, vai vir a Flame de primeira. Não falei nada. Ah, não. Por que que não vem ela, mano? Thunder. Não vai ficar nisso, né, mano? Não vai ficar nisso, por favor. Ah, não. Mano, nem comecei o vídeo, eu tô desistindo. Eu jogando muita flame. Tem mais 7 tentativas. 6 tentativas. Calma, vamos. Vai. Cheguei. Water. É. Tá ficando difícil. Tá ficando difícil. Tô com quantos? Thunder. Deixa eu ver quantos Shikara eu tenho. Tenho 4 mil. Tem mais 3 tentativas. Caso não venha nessas 3, eu vou guardar um pouco de Shikara pra mim ficar. Pra mim ter uma carta em mente, tá ligado? Mano, não vem de jeito nenhum, mano. Tá difícil. Eu vou fazer o seguinte. Olha, fica só entre Thunder e água. Thunder e água. Thunder e água. Mano, que negócio chato. Urokodaki, por favor, me dá flame, mano. Só quero a flame, Urokodaki, por favor. Ah, não, né? Minha última tentativa. Aí, ó. Minha última agora. Vamos. Thunder. Vai ficar de Thunder. Ah, não. É osso, mano. É osso, rapaziada. Rapaz, tá difícil isso aqui. Vou ativar aqui já minha respiração. Porque come bastante chakra. Então, chakra a gente tá forte. Então, o bagulho tá ficando louco. Deixa eu ver aqui. Eu tenho aqui meus poderes aqui, ó. Calma aí, deixa eu subir um pouco. Tô com isso aqui de poder. Mano, vou ativar meu Kamehameha porque eu não vou mais usar. E vou ativar isso aqui no Kamehameha. Tenho... eu não tinha visto, mas eu tenho multi... Boa. Isso aqui pode ser muito bom pra gente. Eu queria muito um ataque do... Deixa eu ver aqui. Nada, aqui nada. É. Vai ficar nisso. Então vamos lá pro portal do Broly. Pra farmar Shikara. E tentar pegar a Flame nesse vídeo, beleza? Voltei aqui, mano, e olha como vocês podem ver, tô aqui sozinho, uma coisa boa. E, mano, vamos com tudo pra cima desse cara, tá ligado? Vamos com tudo. Vou ativar aqui minha Sakura.
pra recuperar minha vida, minha espada, porque é isso que eu uso no PVP, mano. Então vamos pra cima deles aqui. Vamos dar start. E olha que meu rumo aqui é diferente, né? É vermelho, azul e verde. Vermelho é Kurama, azul é o. É o. Esse boss aqui, que é o dragão. E o verde é o Broly. Que da hora, né, mano? Isso aqui foi bem detalhado mesmo. Então vamos esperar um pouquinho até ele voltar. Que vai. Que, até ele spawnar, no caso. E eu já volto com vocês. Mano, voltei. E esse bicho já tá atrás de mim. Então vamos fazer um bagulho. Tchau. Primeiro ataque já foi. Vamos pro segundo. Já ataca o terceiro. Já ataca mais um. Mano. Ele ativa a fruta. Desativa a fruta. Ah, não. Aí. Boa, calma. Esse bicho também dá dano até no alto. Dá dano até no alto. Fui. Não peguei nada. Não peguei nada, mano. Ah, que pena. Deixa eu ver se alguém colou. Ninguém colou. Mano, a gente vai ter que ficar aqui, galera. Até esse negócio for. Porque eu não vou ficar. Eu quero muito esse poder, mano. Muito. Tipo, só uma coisa que eu quero muito é isso aqui. Ó, tem o Stange. Ah, mano. Vamos mais uma vez. Vou fazer mais três vezes, galera. Pra não ficar, tipo, um vídeo muito chato, tá ligado? Então vamos vir aqui. É, se ele quer fazer esse negócio junto comigo. O ruim é que ele me dá dano no alto. Não sei como. Deve ser por causa da altura dele, né, mano? Da hora. Já dei muito dano nele. Metade da vida, praticamente. Aí, ó. Nice. Vamos voltar lá com tudo. Aqui. Aqui. E mais um. Boa. Essa é a estratégia. Combate 3 ataques. Congelei? Não congela. Calma de novo. É assim que vai ter que ir. Calma. Nossa, muito pouco. Muito pouco, mano. Vou derrotar ele. Tier 3, mano. Vou derrotar sozinho o Tier 3. Nossa. Calma. Deixa minha vida ficar um pouquinho mais cheia que eu vou pra cima. Vamos, Sakura. Aí, usou o poder dele. Aqui, nice. Nice. Deixa eu ver. Você não vai me pegar não, bicho. Aqui, de novo. Nossa, muito baixo. Nossa, foi muito baixo. Nossa, agora a gente deu muito mole. Vai de primeira. Nossa, 50 de vida. 50. Vai, vamos, vamos, vamos. E fui. Ué, não fui. Calma, vamos de novo. Agora vai. Fui. Fui. Eu peguei o haki. Eu peguei o haki. Mano, eu peguei o haki. Peguei o haki. Peguei o haki. Vou ter que voltar pra minha dimensão e falar com o meu pessoal. Mano, consegui o haki. Eu disse que eu. Mano, eu disse que eu ia conseguir o haki, mano. Mano. Olha isso. Olha que beleza. Consegui o haki. Ah, não. O que eu tenho mais pra falar, gente? O que eu tenho mais pra falar? O que eu tenho mais pra falar? Acho que eu não tenho nada. Eu vou fazer o seguinte: eu vou voltar lá pro meu portal. Eu não conheço nada desse mapa. Então, onde que fica o portal aqui, mano? Eu tenho que ver onde fica o portal. Ou senão eu vou ter que reentrar do servidor. Porque eu acho que é o único jeito, porque eu não conheço nada desse mapa. Então, eu vou fazer. Calma. Só vê um portalzinho ali. E ver pra que dimensão leva, né? Se for pra do Broly, acho que é melhor ainda, porque o pessoal deve estar tudo no Broly. Aí, boss Broly. E o Ine deve estar por aqui, tá ligado? Então vamos fazer o seguinte, vamos usar aqui minha Sakura nele, tá ligado? Minha Sakura, e vamos ver onde ele tá. Porque eu acho que ele deve estar pra cá. Ele deve estar por aqui. Espalhado aqui no canto. E, tipo, do mesmo jeito que ele usa Flame, eu também uso meu ataque, tá ligado? Então tem que esperar esse Nemalfoo brotar aqui pra mim, né? Tirar um PVP da hora com ele.
Então, cadê ele? Ele não tá ali não, né? Tá não. Mas vou usar meu haki pra paralisar ele. Uso minha fruta. Minha fruta não, minha. Aí ele vindo lá, ó, voando lá, ó. Ele não? Nele não? Ué, cadê ele? Eu tô aqui no spawn. Tipo. Ah, ele tá resetado ali em cima ali, ó. Ué, aquele aqui. Aquele aqui. Aquele aqui. Foi hit kill! Ah, flame da hit kill. Como assim a flame da hit kill? Mano, é muita pelona. A Mariana também tá com a flame? A Mariana tá com a flame? Como assim, mano? Deixa eu usar meu champion. E vamos. Mano, o pessoal tá tudo com a flame. Vai, vai, vai. Não deu, não deu, não deu. Aqui. Deu. Opa. Deu ali. Deu ali. Ah, haki. Usa o haki. Ah, não. Usei tarde, usei tarde. Usei tarde, mano. Esse ataque é muito apelão da flame, mano. É hit kill na hora. Calma. Vamos voltar aqui pro spawn. Ui. Aquiles aqui, ó. Para. Rapaz, mas eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou terminar meu vídeo por aqui. Obrigado por todo mundo que assistiu, beleza? Drake Galáctica, manda um beijo. Até amanhã, 1h06. Eu vou indo nessa. Valeu, falou e fui. Tchau, deixa o like.